Se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez, clica aqui, ó, inscreva-se e depois vocês clicam nesse sininho aqui para receber todas as notificações dos vídeos novos que eu postar no canal. Que merda, hein? Sabia não? Desafiar, não tô entendendo. Mexeu com R7, vai voltar com a j... We'll be right back.
doente! Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com um amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, abração, fui!